Vou passar por cima, Paulo. Vai, filma. Vai, Puyo. Ai, ai, ai. Cadê meu chinelo? Fala, Puyo! Não queimou meu chinelo! Era pra ser eu! Pô, é sério. Ô, Puyo! Era pra ser eu! Só vou amarrar o cabelo pra não queimar. Tudo fogo fora agora. Ô, não vai ser queimar, é? Ai, meu joelho agora. Que lá tem uma coçadinha. Ô, Puyo! Era pra ser eu! Tu foi demitido, meu?